You watch me beat it till I can't breathe. Wanna take you anywhere that you like. We could go out any day, any night. Baby, I'll take you there, baby, I'll take you there, yeah. Oh, tell me how to turn your love on. You can get anything that you want. Baby, just shout it out, baby, just shout it out, yeah. And if you want me too, let's make a move. Olá, pessoal. Adivinhem que está a fazer um vlog, sou eu. Então é assim, eu comecei este vlog assim muito tarde porque são 6h10, mas eu e Fábio viemos passar duas noites num hotel muito, muito giro, em Londres, mas é fora de Londres. Isto fica em Richmond, fica ao pé de Richmond, é de Sion Park, portanto, parece que estamos no campo. Eu vou-vos mostrar o parque, é fantástico, eu apetece-me viver aqui. Então é assim, olha ali o Fábio. Está um bocado barulho, não? Tá, mas fecha a janela porque é vidros duplos, não se ouve. Então pronto, aqui é o... assim, vocês entram, estão a ver? Tem ali. Aqui temos a casa de banho. Tipo, casa de banho mais linda. Temos aqui um chuveiro. Olhem só. Isto dá para fazer uma rave aqui dentro. Comem tipo 3 pessoas na boa. Depois tem ali, tipo, que sai ali a água. Isto tudo. Depois temos aqui este mega espelho. Vejam só, isto aumenta mesmo. Isto é ótimo para fazer maquilhagem. Depois temos aqui o lavatório. Muito bonito. Olhem só que lindo. Assim, aqueles candeeiros também são giros. Estão ali, aqueles estão ali. Temos aqui. Depois, claro, a sanita, que uma pessoa tem que fazer as suas necessidades, não é? Temos aqui a banheira. E a banheira tem uma televisão. Por isso, estão a imaginar como é que vai ser a minha vida. Aqui roupeiros com uns slippers, pronto. É a casa de banho. Vocês têm de colocar isto aqui, percebem? Pois isto aqui é a campainha, que quando tocam à porta, isto quer dizer que vamos dormir, isto, não sei, deve ser uma menina que vai fazer xixi. Depois, aqui temos o bar, com água, chás, mas pronto, e depois, e está aqui também, vou-vos mostrar. Oi! Só que isto eu não como nada, portanto vai ficar aí dentro. Depois temos aqui, o Fábio já está ali deitado. Temos aqui o quarto, ali com o candeeiro. Olhem o tamanho desta cama, o Fábio está ali mesmo à rei. Depois temos as mesas de cabeceira, são muito giras. O roupeiro. Temos aqui uma mesinha. Trouxeram-nos agora uns chocolates. Uns chocolates, uns morangos com um chocolate, só que eu acho que o chocolate deve ter leite, portanto, acho que não vou comer. Só se vai tirar o chocolate, como um morango. Tem a televisão, pronto, aqui uma mesinha, e depois isto é a varanda. Pronto, pois é assim, estão a ver. Isto passam aviões aqui, porque isto fica ao pé do aeroporto de Gatwick, não, fica ao pé do aeroporto de Heathrow, mas os vidros são duplos e não se ouve nada lá dentro. Pois é assim, olhem, tão lindo, e tem aqui uma mesinha. Eu trouxe o meu tripé para gravar aqui e trouxe outra máquina porque, a sério, este quarto merece. Olha, agora vou fechar isto. Este quarto merece. E pronto, agora vamos comer alguma coisa, porque depois queremos ir à piscina. Eu depois me mostro se eu levo a máquina. E é assim. Espero que vocês vão gostar deste vlog. Eu vou fazer tipo 2 dias juntos. Portanto, a gente já se vê. Bem, acabei de tomar banho aqui com o Robzinho e vamos comer. Olha o que chegou. O meu é este, que é tipo mais ou menos vegetariano, estão a ver? Tem pita bread e tem hummus. Aquele é do Fábio. Estás contente, Bu? Yeah. Ele está muito contente. Vamos comer. Bem, vamos agora à piscina e eu vou assim, estão a ver. Comprei estes calções da H&M, comprei hoje. E tenho aqui este top. O biquíni é muito giro, eu já vos mostro. Pronto. Vamos para a piscina e passar uma, e depois jacuzzi, são tipo
Quase 9 da noite. Estou acordada desde as 3 que eu estou acordada desde as 5. Cheio de sono. Mas pronto, apetece-me ir. Será que consigo agora? E agora que está muito. Ah, pronto, já está. Pronto. Isto é assim, estes candeeiros, estão a ver? Estes candeeiros, tipo isto. As coisas. Muito giro. E é assim que vamos. E vou mesmo assim com estes chinelos que eles dão aqui no quarto, estão a ver? Isto é tipo um pé gigante. Olhem o pé do chinelo. Tipo o tamanho do chinelo e o tamanho do meu pezinho, né? Já estivemos na piscina, são tipo. Que horas é que são? Pai, 9 da noite. Que horas Oh, isto é tão bom. são? São 9:37. Bem, estamos aqui na sauna. Olha, tipo assim, não está aqui ninguém. Está mega quente, vocês não têm ideia. Estão quantos graus? 41. 41. Não, é impossível. A sério, sol. Sol. Quer dizer, aqui é o. Ai, está-se mesmo bem, está o Fábio. Ainda não viram o meu biquíni? É assim. Pois, tipo assim nas costas, eu não sei se vocês conseguem ver. Eu depois peço ao Fábio para ele mostrar. Mas pronto, estamos aqui a curtir a cena! Estás contente, Bu? Já tivemos. Ele vai lá para fora. Já tivemos ali na piscina. Agora, se calhar, vou ali para o steam room. Mas o steam room eu não posso levar a máquina porque é em vapor. Por isso, pronto. A gente já vou para comunicar. Eu quero ver se vos mostra ali uma bequinha da piscina. Mas pronto, estamos a aproveitar aqui um fim de semana, já ficamos, dormimos cá hoje, dormimos aqui amanhã e pronto, eu vou-vos mantendo a par de tudo o que se passa. Acabei de sair do banho de vapor e vou-vos mostrar a piscina. Está ali o Fábio. Acabou de mergulhar, estão a ver? Isto é a piscina. Olhem só, muito fixe. Depois dali. É, ali é a sauna, ali é os banhos turcos. Pronto, eu estou aqui deitada. São quase 10 horas e olhem o céu. É tão. O céu, o teto. Tão bonito, depois tem assim um monte de cadeirinhas. Tem assim plantas. Estás a gostar? Muito lindo. Bem, vou dormir, não aguento mais. Amanhã é outro dia e nós mostramos fotografias também. Vamos gravar um vídeo, não é bom? Vamos gravar uns vídeos e pronto. Amanhã eu volto a ligar e a contactar convosco. Portanto, até amanhã! Espero que tenham gostado deste vlog aqui em Sign Park. Mua. Olá! Portanto, é quase 1 da tarde. Acho que já é uma, não sei. Pronto, quase 1. Nós já estamos prontos. Vamos ali dar uma voltinha, tirar umas fotografias, porque isto é muito lindo. E vai dar para fazer. Ui, deixa eu ver se está a focar. E vai dar para fazer vídeos giros aqui para o canal. Vamos ver se eu tenho tempo para fazer mais que um. Depois vamos à piscina, obviamente. E. Pronto, olha, vamos mostrar. Agora sim, vamos ver como está. Fábio está aqui. Olhem. Que bonito! Está vento, mas não está frio. O que é ótimo, porque senão eu ia estar muito. Oi, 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 muito escuro. Eu gosto muito de esconder aqui. Apetece-me levar para casa. E também gosto desta mesa, olhem aqui, porque é espelhada. Olá! Portanto, quando a gente estiver lá fora, eu já vos mostro tudo. Bem, viemos aqui para um jardim que faz parte do hotel. Portanto, aqui são entre as pessoas que estão hospedadas no hotel e vou-vos mostrar isto tão bonito, olhem. Ali tem. Ali acho que é o conservatório. Pois olhem assim. Tem um lago, tem patinhos. Que bonito! Fogo, até dá gosto.
Uau! Acho que quase dava pra fazer tipo um videoclipe ou um vídeo ou um filme de uma cena tipo de princesas. Olhem só! Fadeco! Olhem! Que bonito! Foi construído em 1820, até 27. Tão bonito. Estou mesmo muito contente por estar aqui. E por estar aqui com o Fábio. Vou tirar isso para vocês me verem. Está muito luz. Estou muito contente por estar aqui, estar com o Fábio. Podemos relaxar. Espero que vocês também estejam a gostar. Encontramos aqui este laguinho interior. Tem aqui as ninhufas e depois olhem ali os peixes. Isto é muito, muito lindo. Que paz de alma, nem parece que nós estamos em Londres. Pois é assim aqui fora, olhem. Já tentando até lá acima e apareceu o sol. Portanto, eu vou tirar o meu... Ué? Isto é assim, tenho este coisa. Acabei de tirar o meu casaco. E olhem. Estou muito contente, vou-vos mostrar aqui. Estou mesmo muito, muito, muito feliz. Olhem, assim vocês conseguem ver melhor. Nós já estivemos ali, aquilo ali é lindo. Então aquela cúpula ali, meu Deus, fantástica. Aquilo é tipo assim uma estufa. A Fábio está aqui, tem a máquina, temos estado a tirar umas fotografias. Temos ali uma estátua. Depois a gente vai agora andar ali por cima. Isto tem sabido mesmo, mesmo bem. Não tem, Bu? Estás contente? Temos que ir aqui mais vezes. Paz de alma, e hoje vamos ter um jantar romântico. Estou muito contente, muito entusiasmada. Já tiramos muitas fotos. Estás a gostar? Sim. Muito chique, não é? Até está bom tempo para ver tudo, mas eu curto que tenho sempre frio. Este shampoo não sei que cheira mesmo bem. Não cheira? Yeah. É aquele que eu disse que cheirava a brisa marítima no vídeo da Boots. Eu pensava que ele estava a fazer o dedo do meio, pensava que ele estava a fazer assim. Um manguito. Está a fazer um manguito. Yeah. A ponta por cima. Está-se a vlogar a ele próprio. Sim, vlogar assim. Tipo, foto de vlog assim. Tem muita sorte. O Fábio tinha que dar um canal no YouTube. Estou a ver. Estão bem para apanhar, vamos apanhar alguns peixes solares, não é? Está um bocado difícil neste país. E pronto, estamos no hotel. Pronto, olhem. Que giro. The Clubhouse, eu acho que isso é para o restaurante. Depois a gente ir logo. Não achas? Agora temos que encontrar o nosso coisa para o quarto. Ah, vamos aqui para este corredor. Eu adoro este corredor porque primeiro deita um cheirinho muito agradável. Estão a ver? Vamos mostrar aqui. Hoje já dá para ver que já não vai fazer reflexo. É assim, olhem ali fora. Pronto, os quartos estão aqui para esta vista. Digam lá que uma pessoa não vivia aqui. Isto tem sim, tipo estas colunas. Isto faz som. Tipo pássaros, cães, às vezes aparece aí um homem a falar. Olhem. Que paz de alma. Pronto, agora vamos ali para o nosso quarto.
e depois vamos ao ginásio, quero ver se consigo gravar lá um vídeo e é isso. Bem, vamos para o gym, já sabem o que é que eu tenho, calças da Nike, tênis da Nike, este aqui é aquele top da H&M, o coiso satiné é da Nike. Queres te apresentar? Como é que tu estás? Estou mal. Tênis da Nike, leggings não sei de onde. Ah, todo lindo. Vamos. Vou falar. Espera, tenho que chegar à televisão, amor. Vou levar a máquina grande para gravá-la. Bora. Para bingo. Olá. Estou de volta. Tive-me a arranjar porque nós vamos jantar. Vamos ter um jantarzinho romântico, por isso nem sequer vou fazer vlog, porque vamos mesmo tipo ficar offs. Nem vou levar telefone nem nada e eu vou-vos mostrar como é que eu estou. Eu também não filmei a parte de eu me arranjar porque vai sair um vídeo, um Get Ready With Me. Por isso, eu assim, estou com este vestido. Esperem, ui, esperem, se calhar é mais fácil de pôr no espelho. Pronto, assim, com este vestido da H&M, da Zara. Eu usei este também para os meus anos. E tenho estes sapatos da Zara. Pronto, estou assim com a maquilhagem. Vocês vão poder ver isto tudo. Vão poder ver isto tudo no vídeo de sábado, talvez. E pronto, nós vamos agora jantar. O Fábio está-se a preparar. E depois, quando voltarmos, eu vejo se... O gym está a compensar, hein? Mas dá para dizer, depois quando nós voltarmos eu digo mais alguma coisa, digo como é que correu o jantar e o que é que a gente teve para comer. Portanto, fiquem aí desse lado que a gente já volta. Oi pessoal, então hoje é terça-feira, dia... Hoje é dia quê, amor? Dia 2, 3? Não sei. Dia 3 de maio. Nós vamos sair hoje do hotel, eu pedi um late check-out para as 3, portanto, é para aí 1:30 agora. Estivemos na piscina, chegámos agora da piscina, aquele também é um spa, portanto estivemos lá, a fazer um banho turco, na sauna, no jacuzzi, foi muito bom. E agora vou experimentar a nossa banheira, porque eu não experimentei e ela tem televisão, que eu mostrei-vos hoje, ontem. E depois quando eu tiver isto aqui na televisão, ligado, eu já vos mostro, olhem como é que está a ficar. Está assim, bolinhas, e depois eu ligo ali a televisão. O que é que fizemos mais hoje? Vamos para o final almoço, vamos tirar também umas... Estou sempre a fazer isto como que eu estou tudo, não. Vamos tirar umas fotografias, o Fábio vai fazer o seu café. E pronto, não quer sair. Isto foi muito lindo, este hotel é tipo fantástico. Olhem como é que agora está o tempo. Não vou abrir a janela porque está um bocado frio, mas pronto, está assim. Gostei mesmo muito, soube tão bem relaxar e tivemos os dois a panamonar, o Fábio fez-me uma surpresa muito bonita, portanto, é isso. Quando a minha banheira estiver cheia, eu já vos mostro tudo. Até já! Estou aqui na banheira, olha só como isto é. Espuminha, te viram ali? Muito bom. Depois vou ter outro chuveiro. Eu vou ali lavar o cabelo. Vamos embora. Não quero ir. Adeus. Quarto lindo. Pronto, logo está todo arrumado. Mas gostei muito. Muito, foi muito giro. Habituava-me a esta vida maravilhosa. Ai. Estou completamente relaxada, sabem? Gostaste, bom? Yep. Queres vir mais vezes? Yep. Ai, que bom. Vamos. Hã? Vamos agora aqui, passar neste corredor. Lindo. Gosto mesmo deste corredor. Olha agora, olha agora. Estou sempre a mostrar esta vista, mas é porque é mesmo bonita. Eu não sei nem como diz os meus óculos de sol. Que grande croma. Olhem lá. Adeus, vista linda. E deste lado aqui.
Em vez de tem pássaros. Já os tinha dito. Agora vamos chamar o Uber. E pronto, depois vamos para casa. Ah, é verdade. Hoje começa a nossa fase de gluten free. Depois, quando for mais sobre isso, vocês me seguem no Snapchat, já sabem sobre a minha história e o teste que eu vou fazer durante este mês do gluten free. Portanto, o Fábio vai fazer comigo. Agora vamos ali fazer o checkout e a gente vê-se em casa. Olha, olhem aqui a entrada do hotel. Tão bonita. Tem aqui para vocês sentar. Depois ali a recepção. Olhem. Muito lindo. É, visto? Olhem. Assim. Muito giro, muito giro. Estamos à espera do Uber. Bem, acabámos de chegar a casa. Eu estou morta. Não sei o que é que aconteceu, mas tipo, adormeci no carro. Passei o dia todo a dormir. O dia todo. A viagem toda a dormir. Pronto, chegamos agora, vamos comer alguma coisa. Eu vou que se começa a editar este vlog. Portanto, vou encerrar isto tudo aqui. Eu espero que tenham gostado e já sabem, vamos nos ver no próximo vídeo.